Uma mulher em pânico, ela vive sob ameaças do ex-companheiro e teme perder a própria vida. Ele tentou me esfaquear, me asfixiar e com meu pai, principalmente, que não está aqui hoje para poder falar. Porque o meu maior remorso é não ter dado conta de defender meu pai. Você ter no meu pai, Esse eu vou levar para o resto da vida. Ela já perdeu a conta de quantas vezes foi vítima de violência psicológica, física, contra a família. Tudo porque ele não aceitava o fim do relacionamento. Ele pula o meu portão, é vasculante, ele rebenta. Já foi quatro motores que ele quebrou. Ele tem, eu tenho cerca elétrica, concertina, ele rebenta, ele pula. Ele, eu trabalho, tem tenho uma empresa que eu estou quebrando, porque ele não deixa eu trabalhar. Eu pus uma grade e eu trabalho numa grade. A Polícia Militar tem a Patrulha Maria da Penha, que atende casos como esse e de tantas outras mulheres reféns do medo. A mulher, que já teve bastante ajuda da polícia, também carrega o botão do pânico. Quando se sente ameaçada pela proximidade do agressor, ela recebe todo o apoio de quem trabalha para proteger as vítimas. Ele é monitorado por, pela, pela agência, da, da CAP, e. E automaticamente eles acionam a viatura do 190 ou da Patrulha Maria da Penha. Então a gente faz esse acompanhamento. Quando o agressor é, é, transmite muito medo para as nossas assistidas, nós pedimos também a, a, que, que possa colocar a tornozeleira e o botão do pânico. Para entender o funcionamento do botão do pânico, viemos conhecer a Central Integrada de Monitoração Eletrônica. Desde 2014, vítimas e agressores são monitorados em tempo real 24 horas em todo o estado. Atualmente, 155 mulheres carregam o dispositivo e 385 homens estão com outro equipamento, a tornozeleira eletrônica. Apesar de ser um botão, tudo é automatizado. O alarme dispara quando existe o perigo. Hoje nós temos ah, o sistema de monitoração eletrônica como o mais efetivo e o mais seguro para a vítima, porque ele é preventivo, né? ele não é atuativo. Ele é preventivo, então, nesse momento, a vítima ela se sente preservada, porque a equipe vai estar monitorando diuturnamente esse agressor. No telão, todos com a cor verde estão em situação normal durante o monitoramento. Em amarelo, existe um risco próximo de violação. Já em vermelho, representa perigo. O descumprimento da Lei Maria da Penha ou apenas um alerta, para acusar o fim da bateria ou a perda de dados do GPS. Mas a coordenadora da sessão integrada garante que o sistema é eficaz. Até agora, não houve nenhum registro de violência após a implantação do dispositivo nos agressores. O sistema de monitoração eletrônica no Estado de Goiás, em relação às vítimas de violência doméstica. Ele é automatizado. Né? A vítima não precisa acionar o sistema. É, automaticamente, quando o, o agressor invade o perímetro, a área, o raio de proteção dessa vítima, que é de aproximadamente 500 metros, o sistema aciona automaticamente a central e a central já aciona a nossa equipe de rua que vai até o local para poder tirar o agressor do raio da vítima. De acordo com o Tribunal de Justiça de Goiás, ano passado já subiu em mais de 50% o número de pedidos de medidas protetivas em relação a anos anteriores. A realidade hoje não é diferente. A Polícia Civil faz todo um trabalho investigativo e, por meio da Lei Maria da Penha, recorre à Justiça para garantir a segurança das mulheres.